Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, gente? Hoje eu quero te mostrar essa casa linda, maravilhosa. Olha só, gente, ela tem um pátio bem grande aqui na frente, ó. O terreno é enorme, 15 por 30, são 300 metros de casa, 5 suítes, sendo duas americanas ou demi-suíte. E eu quero te mostrar aqui na frente dela, gente, ó, já temos um paisagismo, uma palmeira família aqui, gente, ó. Olha que linda. Aliás, não é uma palmeira família, né? É uma palmeira. Aqui embaixo já tem, olha só que legal essa vegetação aqui, ó. Tem um hall de entrada excepcional. A casa, ela tem o layout dela, a fachada, umas linhas aqui, ó, que dá um charme pra casa, né? Olha essa garagem, né? Encurvada. Parece a casa do nosso amigo aqui, Esquilares, mas é a casa do corretor da praia. Bem-vindo e bem-vinda, então. A única casa com condição especial que pode ser a sua mais nova casa de moradia no litoral norte gaúcho e que você pode pagar de um jeito muito facilitado. Bem-vindo, então. Vou encostar aqui para não bater a porta. Olha só, gente, acabamos de entrar na sua casa, na casa da sua família. Olha que linda, pé direito alto, lustre imponente, lareira a lenha, gente. Aliás, nunca foi usada, toda revestida com travertino. Eu vou te mostrar detalhe por detalhe, mas antes, olha essa entrada, esse pé direito. Lá atrás, o nosso lago com piscina. Não é maravilhoso? Você entra na casa, já vê aquele astral lindíssimo de praia, aquele astral lindíssimo de integração com a família. Quem tá aqui olhando TV, tá conversando, quem tá na mesa de jantar, tá conversando, quem tá na churrasqueira lá no fundo, eu vou te mostrar. Então vamos lá? Bem-vindo, então, e bem-vinda à sua casa. Olha só que pé direito maravilhoso. Vamos lá, então, gente. Vamos conhecer o imóvel. Essas bicicletas estão aqui, pois os proprietários usam, né? Eles praticam, né? E quando eles não usam, eles usam a bicicleta de decoração. Tô brincando, gente. Eles deixam a bicicleta aqui, tá? Olha só. Então, aqui seria o Living Star, tá, gente? Lareira. Muito espaço aqui. Duas poltronas maravilhosas, super confortáveis lá. Um sofazão de cinema aqui. Mais outro aqui. Eu até vou arriscar que foi feito pra cá esse sofá. Olha só, gente. O detalhe dele parece que é couro, mas não é, tá, gente? Muito legal aqui. Pé direito alto, lareira toda em travertino, tá, gente? Aqui, gente, ó, olha só, a gente já tem a nossa esquerda. Deixa eu aumentar aqui devagar pra você. Nós temos um lavabo, um lindo lavabo. Olha só, todo também com papel de parede. Espelho, aqui nós temos uns lustrezinhos. Muito bacana. Como toda casa comercial, toda casa boa que vende mesmo, tem que ter um quarto embaixo. A nossa famosa suíte do vovô e da vovó, então, tá aqui. Uma cama de casal, já com televisão. Aqui nós temos papel de parede. Temos uma cabeceira. Vocês adoram que eu faça isso, né, gente? Vamos fazer, então, ó. Uma cabeceira. Papel de parede aqui. Lustre ali em cima também. Televisão já tá aqui. Esse aí é o seu corretor, Diego. Prazer. Vem cá, que eu vou te mostrar mais desta casa. Aqui o banheiro desta suíte. Linda, maravilhosa casa. Gente, essa casa tem uma condição de até 60 meses para pagar direto com o proprietário. Preço muito bom, gente. Vale a pena você conferir. Ela vai ficar mobiliada, conforme você está vendo. Vai ser apenas objetos pessoais. Aqui, então, a gente tem uma mesa para o carteado. Não tem mesa de sinuca, mas tem mesa de para você jogar carta. Ah, não, achei que ia girar. Ó, ali tá as gavetinhas. Cadeiras em couro. Aqui nós temos uma escada toda de travertino com ledzinhos aqui também. Olha só que legal. A gente já vai subir lá. Deixa eu te mostrar aqui embaixo. Sala de jantar ou living jantar. Nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 12 pessoas. Linda. Olha só que diferente esse lustre, ó. Olha que bacana. Gente, esse imóvel tá à venda com uma condição super especial. Ele estuda receber imóvel de menor valor, até 40% do valor da casa. Diego, qual é o valor da casa? Tá na descrição aqui embaixo, mas eu vou te falar. O valor da casa é 3 milhões e 800 mil reais em 60 meses para pagar.
ou estuda proposta pagamento à vista. Olha que cozinha maravilhosa, temos uma ilha aqui, uma churrasqueira elétrica ali, uma bifeteira ali do lado, mais esse balcão aqui, mais uma cervejeira aqui, nossa torre quente está aqui na frente, nossa cristaleira aqui e a nossa geladeira maravilhosa. Não sei se é uma side by side. Olha só, em pouco espaço aqui, olha o que nós temos. Uma ilha, uma cervejeira, churrasqueira, ali nós temos a bifeteira, lava a louça no cantinho também. Olha só, gente, eu não vou abrir porque a casa está sendo usada, né? Então não vou abrir. Mas aqui, meus caros, ó, é só encomendar seu chopp e sair para festa. Você tá aqui, ó, enchendo a cara de chopp, enquanto seus filhos tomando banho na piscina, sua esposa fazendo a hidromassagem ali, olha que legal, né? E ela tem um detalhe aqui fora que serve para noite e eu vou te mostrar daqui um pouco. Então aqui, forno e micro, torre quente, cristaleira, armários aqui. Aqui nós temos uma ilha com fogão cooktop, exaustor aqui também, da Fisher. Aqui a gente tem a lava-louça, cozinha, torneira. Não é estilo cantor em casa, mas é uma torneira monocomando, água quente e fria. Aqui a gente tem a nossa parrilla, para quem curte um churrasco uruguaio. Ah, deixa eu falar portunhol. Aqui os espetos, deixa eu ver onde é que eles ligam aqui. Ah, olha aqui, gente, ó. Controle remoto dos espetos, ó. Grelha e tal. Nem vou ligar, vai que eu não consigo ligar. Essa churrasqueira só tem um problema. Ela não aceita carne de segunda. Ai, ai, ai. Tô brincando, gente. Pior que a carne tá baixando o preço, tá bom de fazer churrasco, hein? Aqui, então, a nossa cozinha, ó, gente, ó, vermelho e azul, monocomando, quente e fria. Aqui a nossa área de serviço, dá uma olhada aqui, top, gente. A casa tem 300 metros, mas ela é bem distribuída. Ó, ali tá o junker da água quente, misturador também. Aqui a máquina de lavar, prontinha. E aqui ainda a gente tem, de quebra, um depósito, ó. Tá meio bagunçado, nem vou mostrar pra você não ficar com medo. Vamos lá. Vamos lá conhecer a parte dos fundos da casa. Olha só. Aqui, meus caros, ó, olha que varanda, que espaço maravilhoso, que espaço top que a gente tem aqui, tá, gente? A gente tem, vamos começar aqui ao começo, aliás, vamos começar aqui, ó. A gente tem aqui uma hidro de concreto, tá, gente? Pra você sentar e relaxar aqui, tem vários jatos de massagem aqui, tem luzes também. A gente tem uma piscina com deck molhado pra você botar cadeira aqui, tá? Ficar dentro da cadeirinha curtindo. Nós temos a parte mais funda da piscina ali, ela é borda infinita pro lago, tá? Ali ela não tá toda cheia a piscina, né? E aqui, meus caros, ó, aqui a gente tem um, vamos dizer, aqui na praia a gente chama de lounge, tá? Aqui, lembra que eu falei que você tem uma área para de noite? Então, de noite você pega o vinho, senta aqui com o violão, curtindo o lago, e começa aquela cantoria, né? Aquela tocação de violão que só os violinistas sabem tocar. Sabe que eu toco violão, né, gente? Um dia eu vou tocar pra vocês. Segue lá no Instagram que eu ainda faço isso aí pra vocês, tá bom? Olha a fachada aqui da nossa casa, que linda, né? Olha só. Aqui do lado, gente, ó, nós temos um acesso que leva até a frente da casa, toda ela de pedra dormente, tá? Que imita madeira, essa pedra aqui. E cheio de pedrinha branca também aqui, tá, gente? Então tem acesso pelo lado da casa. Ali do lado daquela casinha é a casinha do gás. Aquela outra caixinha é o timer que acende aqui a irrigação da casa. A casa tem irrigação, meu caro. Precisa se preocupar, tá bom? Aqui mais duas palmeiras fantásticas, gente, ó. Cerca podocarpo viva lá. Os vizinhos não conseguem ver você na hidro ali, se massageando. Aqui também, gente, ó, os podocarpo aqui também. E vamos conhecer mais da casa. E sem falar que nós estamos na melhor posição solar. O sol vai nascer lá e vai fazer toda a volta aqui, ó. Então você tá com a tua piscina para o norte. Amanheceu, sol. Ficou noite, acabou. O que eu quero dizer? Que vem sol na sua piscina desde manhã até o final da tarde. No verão, no Rio Grande do Sul, você sabe que é quente. Aliás, aqui o nosso verão é em torno, tá, gente, de 30 a 38 máximo grau aqui, né, gente? Mas é muito bom o nosso verão aqui, bem ameno mesmo, né? Olha só que pé direito lindo, ó. Maravilhoso, né? Vamos conhecer mais da casa então, gente? Vamos lá? Olha só, subindo aqui, a gente já tem um corrimão de vidro. Nem é corrimão, né? Um guarda-corpo todo de vidro. Isso aqui é caríssimo, é mais caro que aço inox. Vamos subir aqui.
Olha só, eu vou começar pela suíte aqui da esquerda. Nós já vimos uma suíte lá embaixo, né? Agora nós vamos ver essa daqui. Mas antes, deixa eu te mostrar. Olha só, gente, ó. Tem um janelão de vidro ali que dá a luminosidade direta da rua para dentro da casa. Olha só que lindo. Bacana, né? Você não acredita que essa casa tem só 300 metros. Olha a distribuição dela, que boa. Muito boa. Aqui um suíte, então, de casal. Uma cama de casal. Linda. Maravilhosa. E aqui, gente, nós temos uma sacadinha. Deixa eu abrir pra você aqui. Um terraço, né? Ó, acessando aqui. Aí tem um guarda-corpo ali, né? De aço inox, escovado. Porque ali não tem nada, né? Ali é só um detalhe da garagem, detalhe da fachada, do layout, tá bom? E aqui, meu caro, ó, deixa eu te mostrar. Um detalhe aqui bem legal aqui de cima. Ó, aqui é o guarda-roupa, tá? Duas portas. Não vou abrir porque é particular, tô usando. Já vem com televisão. Ah, você quer que eu mostre a cabeceira? Então tá. Cabeceira de MDF aqui, gente, ó. Desde o chão até em cima. Aqui a gente tem o banheiro, que eu aqui o split, ó. Todos os quartos têm split. O banheiro, que é americano, suíte americana. O que é a suíte americana, Diego? Assim, deixa eu te explicar. Esse banheiro aqui serve para os dois dormitórios. Só que eles têm portas privativas. Por exemplo, um pode estar tomando banho aqui, enquanto o outro pode estar aqui escovando os dentes. Olha só. E fica privativo, só que um banheiro serve os dois dormitórios. Como é que chama na sua cidade? Aqui é suíte americana ou demi suíte, né? Sei que tem outros nomes em outras regiões do país. Olha que quarto legal, gente, ó. Um biliche, mais uma cama aqui e mais um espaço legal, ó, para colocar o play das crianças, um computador, a televisão já tá ali. Olha que bacana esses detalhes amarelinhos que combinou pra caramba. E aqui a gente tem mais, ó, um guarda-roupa e mais uns nichos aqui amarelo de melanina e MDF. Olha que bacana. Bonito esse quarto, né? Dá mais um close nele pra vocês verem, ó. Que bacana. Vamos conhecer agora, então, a nossa terceira suíte. Olha só. Aqui, eu acho não, é a suíte maior aqui. Aqui o banheiro dela, acabei de entrar. Parece papel de parede no fundo, mas não é. É um azulejo com os detalhes de flor. Olha que lindo. Bonita demais. Aqui também tem os nichos, espelhos. Torneira também é monocomando. Aqui então, vamos lá, a suíte, tá? Uma cama de casal, uma cabeceira almofadinha, um detalhe de espelho ali, liso, bonito pra caramba. Aqui o nosso guarda-roupa, mais uns nichos lá, um lustre assim, diferente esse aqui, ó. Bem bacana, tem uns LED aqui em cima também, gente, ó. E aqui nós temos uma sacada, que ela integra com a outra suíte, com uma linda vista pro lago. Nós já vamos acessar. Aqui tem a televisão, tá, gente? De LED, painel, ar-condicionado split tá lá. Vamos cá que eu vou te mostrar mais desta linda casa que tá com uma condição especial. Vale a pena você conferir. É a oportunidade que você tem para morar, para usar no Natal, no novo. Banheiro da nossa quinta suíte. Um madeirado lá, desde o chão até a parede. Bem legal essa ideia. Já vi algumas casas assim. Fazia tempo que eu não vi até. Agora estão voltando à moda. Aqui então é a suíte, né? Uma das principais, porque olha o tamanho da cama, gente. É gigante essa cama aqui. Ainda sobra muito espaço. Cabeceira então de MDF com espelho. Guarda-roupa aqui tem três portas. Ar-condicionado split tá ali. E aqui, meus caros, ó. Vamos abrir aqui. Deixa eu mostrar aqui. Aqui a gente tem a nossa sacada com a linda vista para o lago. O Enseada, Lago de Shangri-La, é um condomínio famoso pelos seus grandes lagos. Então aí está, gente, a casa de 3 milhões e 800 mil reais. Estuda receber imóvel de menor valor em todo o Rio Grande do Sul. Tá, gente? Estuda negociar o preço. Vai ser entregue mobiliada. São 5 suítes, 300 metros de área construída, 450 metros de terreno.
Se você gostou, não perde a oportunidade. Chama aí e vem passar o Natal com a sua família na casa, prontinha, mobiliada, sem precisar pagar toda ela. Gostou da ideia? Chama aqui, aperte aqui. Deus abençoe seu dia, sua semana. Até o próximo vídeo e tchau, gente.